você não aproveitou o super feirão de encher a mão? Porque ele está mais uma mãozinha. Saldo de estoques, poucas peças, preços muito baixos, à vista ou a prazo. Refrigerador duplex continental 758. Balcão em cerejeira para pia 90. Bicama casal 190. Kit 8 portas com cristaleira 180. Treliche Mogno Marfim 280. Em Joinville, no Queires da Rua 15, ao lado do terminal. Vai levar quem primeiro chegar.